Vamos jogar futebol? Vamos. Tô com vontade. Ok, eu começo. Tá bom. Ui, defendeu. Ui, marquei um gol. Daí o outro defendeu. Eu vou defender essa bola mesmo. Como um goleiro faz mesmo. Ok. Vai lá. Aê, fez gol. Agora o outro. Aqui. 7 gols. Aqui, ó. Esse. Pera. Ai, deu ruim. Esse e mais esse. Ok. Duvido você pegar com a bola de fogo. Pegou quase. Mas defendeu. Ó, fez gol. Nossa. Mesmo tendo quase errando, daí eu peguei. Daí eu chutei, quer dizer. Aqui, ó. Vai. Tô conseguindo. Quando dá 20 gols, a gente troca. Ok. Ok. Opa. Aqui, ó. Defendi. Pera. Aqui. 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 Quase não peguei. Aqui, ó. Peguei aquele outro lá. Aqui. 20. Duvido você conseguir pegar com um gol assim. Ok. Aí. Que agora vai estar se mexendo. Ok. Toma cuidado. Ok. Nossa, a bola tava dançando. Nossa. Ali, a bola tava se mexendo ali. Ok. Defendi. Agora defendi também. Ui! Meu Deus, quase. Aqui. Um dá 30, daí a gente troca também. Ok. 29, 30. Duvido você fazer agora com a de olhos vendados. Galera, só finge que eu tô com cabelo. Finge que eu não tô careca. Finge que eu tô com cabelo. Porque daí quando eu boto a vendinha, daí fica sem o cabelo. Então só finge que eu tô com cabelo. Eita, quase peguei. Mas como é que você sabe que consegue pegar de olhos fechados? Sim, é porque eu consigo sentir. Ah, tá. Ah, quase peguei. Aqui, peguei. Nossa, tá conseguindo. Errei. Aí, errei. Eu peguei o gol. Aqui, quando dá 40, a gente joga outro jogo. Eita, peguei. 39. 40. Ok, só isso, chega. Tudo bem. Ganhei um monte de pontos. Verdade, ganhei um monte de pontos. Ok, pera aí. Nossa, igual da minha marca do meu celular. LG, igual da minha marca do meu celular. Ok. Agora, vamos jogar outro jogo? Vamos. O que vamos jogar? Já que a gente já jogou a bola, então o que vamos jogar? A gente pode jogar... Nossa, a gente tá assustado. Não sei porque a gente tá assustado. Vamos jogar skate? Vamos. Eu posso começar? Pode. Ok. Gente, lembrando que o nome dessa aqui é a Carol. Ok. Vamos lá. Vamos jogar. Começar desse modo aqui. Tá. Duvido que você não se machuque. Ok. Nossa, as orelhinhas dela ficam se ventando. Ah, tá. Ok. Vai lá. Ok. Eita. Mas eu nem senti. Nossa, que estranho. Ok. Vamos lá. Eita. Ok. Vamos lá. Ok. Cuidado com esses pássaros. Ok. Aqui, tô conseguindo. Ui, ui. Nossa, cuidado. Tá bom. Ok. Ai. Ai, meu Deus, só mais um coraçãozinho. Daí já era. Ok. Ok. Só espero que ela não se machuque. Verdade. Ok, espero que você não se machuque. Ok. Aqui. Aê, vou pegar aquilo. Ui, quase. Aê, peguei. Quero pegar esses negocinhos aí também. Ok. Ah, errei. Errei. Mas eu ainda tô sem machucado. Tá bom.
Tudo bem. Então agora, quem vai agora? Pode ser eu? A gente troca de lugar. Tá bom. Ok, vamos lá. Bora lá. Só que agora esse aqui é mais rápido. Ok. Tudo bem. Ok. Depois... Ok, já brincamos. Mas agora, eu quero tomar banho. Daí já continua, tá bom? Ok. Ok. Pera. Tá. Agora já. Agora deixa eu terminar aqui meu banho pra poder continuar brincando. Só vejo que esses bichos não estão aqui. Também fiz que eu não quebrei a banheira. Deixa eu consertar aqui. Ok. E agora, o que vamos brincar? Não sei. A gente pode brincar de qualquer coisa. Ah, eu tô com ferida. Tudo bem, deixa eu curar aqui. Sofri um acidente no meu pé. Que isso? Nada. Ok, o que vamos brincar? Vamos brincar de alguma coisa aqui. Vamos jogar na TV? Vamos. Ok. Bora ver aqui. Vou jogar esse aqui de frutas. Ok, vamos lá. Duvido que você consiga uma boa pontuação. Verdade. Ok, é outro aqui. A gente já vai jogar só uma fase. Tá bom. Ok. Vamos lá. Tá. 4. Peguei aqui, peguei outro. Ok. Tá, vamos lá. Aí, peguei todos os rosinhas, agora eu vou pegar esse azul. Ok. Porque eu vou querer jogar aquele jogo das bolinhas. Tá bom. Tudo bem. Vamos lá, então. Eita, quero sair. Meu Deus do céu. Ok. Vamos ver quais jogos a gente pode jogar. Esse aqui de bolinhas, ok. Ó, esse aqui você tem que botar assim, ó. Que se você misturar 3, a gente pode ganhar. Verdade. Ok. Aqui, ó. Esse aqui, o azul vai aqui. Verde vai aqui. Aqui vai 3. Esse aqui, esse aqui e esse aqui. Ok. Tudo bem. Ai, anúncio chato. Ai, anúncio. Ok, vamos. Tá. Tudo bem. Esse aqui vai aqui pra poder botar o vermelhinho. O amarelo vem aqui. Esses roxos aqui. Esses é rosa. Ah, tá. Tudo bem. Esse vermelho vai aqui. O outro vermelho, esse aqui. Vai esse aqui também. E aqui. Tudo bem. Okay. Vamos jogar até o nível 10. Ok. Tá, vamos botar os verdes. Só que eu deixo esses vermelhos aí. Vamos botar esses vermelhos aqui. Ok. E vocês agora... Ok. Ok, já completamos. Que o rosa já estava feito. Ah, tá. Tudo bem. Aqui. Tudo bem. Tá. Tá, vamos lá. Esse aqui vai aqui, esse aqui. Esse aqui. Esse aqui e aqui. Ok. Tudo bem. Uma fase, só essa última fase. Tá bom. Tudo bem, vamos lá. Aí. Tudo bem. Nível 10 e tudo bem. Tá. Ah, atingiu. Desbloqueei um novo negocinho. Ah, tá. Tudo bem. Aqui. Eita, por que você tá saindo? Ah, tá. É que eu tava andando só. Só que agora a gente tá com sono. Vamos dormir um pouco. Porque eu tô cansado. Verdade. Deixa eu botar aqui meu pijama e vamos dormir. Vou até tirar aqui minha tiara. Ok. Vamos lá. Ok. Agora eu vou botar aqui o meu também. Vamos. Ok, vamos. Cadê você? Tô aqui. Ok. Já brincamos bastante e vamos dormir. Só finge que tá escuro. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Fim.